precisa só de aspiração, mas de orientação. Refinamento de suas palavras, seu tratamento, iluminação. Junte a isso observações, ideias, reflexões e conclusões, assimilações, eliminações. Pratique isso tudo sobre essa base. Tudo são sendas para a sua entrada. Entrada para a realidade. Tudo é indispensável. É assim que Deus opera. Para estar apto de verdade, para o uso de Deus, você não precisa só de aspiração, mas de orientação. Refinamento de suas palavras, seu tratamento, aos modos de Deus de operar. Todo dia pode ser aperfeiçoado. Todo tempo em boas ou más condições, testado, tentado, trabalhando ou não, vivendo só ou em grupo, terá chance de ser aperfeiçoado. Descubra todas e não perca uma só. É assim que se vivencia o segredo da palavra de Deus. Para o uso de Deus, você não precisa só de aspiração, mas de orientação. Refinamento de suas palavras, seu tratamento.